Amigo telespectador, seu programa Músicas que Levam está começando. Hoje nós vamos ter com vocês um grupo que tem um nome bastante interessante, Two Set Sax. Que surgiu o nome? De onde vocês, como que vocês formaram esta palavra difícil de pronunciar? Two Set Sax. A ideia era isso mesmo, bolar um nome diferente, fugir daquele estilo duo que todo mundo escreve, ou todo mundo diz, né? Então, pegamos o que temos e falamos, vamos colocar no papel várias ideias, né? Então, tínhamos o quê? Dois músicos, então, já começa com dois sax, mas só dois sax e ficar dois sax e ficar perdido. Então vem a ideia da palavra set, que é uma palavra de origem americana, quer dizer kit, quer dizer estilo, né? Então, para se dizer, ficou dois set sax. Mas acho que fica um pouco mais assim impactante dizer two set sax, uhum, né? Que é o que temos aqui.
1846, aparece um instrumento musical novo inventado por um senhor chamado Adolf Sax, por causa do seu sobrenome. O instrumento é o saxofone, passou a se chamar saxofone. E por que é que este senhor inventou esse instrumento, fabricou o seu instrumento, quando já existia todos os naipes de instrumentos que serão usados nas orquestras, como madeiras, flauta, oboé, clarinete, fagote, metais e as cordas? É porque havia a intenção de criar um instrumento híbrido. Essa era a sensação. Por quê? Porque ele tem, ou ele tinha, e ainda tem algumas características curiosas. Ele tem toda a estrutura dos instrumentos chamados madeiras
e especificamente um clarinete. Clarinete tem uma técnica muito parecida, se não semelhante, à do saxofone. Só que é como se fabricasse um instrumento de madeira junto com um instrumento de metal, como se fosse um clarinete, que também tinha as características de um trompete ou de uma trompa. Nesse instrumento híbrido, como dizemos, é que surgiu o saxofone, com aquele timbre característico que alguns músicos dizem que é algo assim como se fosse a voz humana, a voz masculina, aquela impetuosidade da voz masculina. Quanto ao saxofone, ele tem alguma semelhança com o clarinete, como dizemos, pelo fato de que há palhetas. A palheta é o bocal do instrumento e há vários tipos de palhetas. Os registros são semelhantes ao clarinete. E o timbre é aquilo que a gente já disse, que é assim muito parecido com a voz humana. Tanto é que compositor russo, e isto é até uma raridade, né? Que é Prokofiev, escreveu uma obra que é o Tenente Kije, cuja personagem central era um jovem soldado, um homem do povo. Então, ele escolheu para ser solista justamente esse instrumento, o saxofone. Conforme o seu tamanho, nós temos quatro tipos de saxofones. O saxofone soprano, temos o sax alto, temos o sax tenor, depois o barítono, o sax barítono. São os mais utilizados em geral, são o alto, né, o sax alto e o sax, bom, principalmente este instrumento de muito uso. E além disto, nós temos a possibilidade de trabalhar com conjuntos de saxofones com timbres diferentes, no caso do sax alto, sax tenor, e desta forma nós podemos encontrar timbres semelhantes, mas não idênticos. É o que acontece com os grupos de instrumentos e os grupos de instrumentistas que usam saxofone. Há uma técnica que vocês utilizam para a execução das obras. Técnica essa que vem através do sax barítono, é isto? Isso mesmo. Uma explicação. É um som percussivo, um instrumento melódico. Sim. Né? Ele, de fato, já é um instrumento mais grave, né? E, de fato, ser grave é usado muito para acompanhamento. Então, acabei desenvolvendo essa técnica, ela já existe, né? E o nome dela chama-se Slap Tongue Open, né? Que é o slap aberto, que nada mais é o ataque da língua, o ataque, o golpe de ar, um conjunto para fazer esse som percussivo. E só que ele não é só o slap tongue. Eu faço geralmente chamado groove, né? Que é aquele estilo americano, ele é contínuo, muito, muito fácil assim, lembrar de contrabaixo. Né? O músico do contrabaixo está sempre fazendo aquele groove, aquele estilo, aquela contínuo, essa levada contínua. Então eu uni os dois. Então o fato de ser um instrumento grave lembra-se muito do contrabaixo, mais um instrumento de sopro, e com ele faço esse slap tongue, que seria mais ou menos um som de uma caixa de percussão, bateria. Então eu uno os dois, sendo contínuo, para fazer o ritmo. E é isso que é um pouco de diferente, assim, porque não precisamos de nenhum instrumento assim, percussivo. A ideia não era essa, né, de colocar mais instrumentos, tanto harmônico quanto percussivo. Então é tudo para resolver em dois sax. E é onde eu fico responsável pelo groove, né, pelo slap. Essa aqui é a técnica.
dos compositores norte-americanos da música popular de grande importância é James Brown. Ele nasceu em 1933, faleceu em 2006. O que há de interessante é que o seu estilo de cantar, inclusive, porque ele era compositor, ele era também instrumentista e cantor. Então, o que há de interessante no trabalho dele é que foi chamando a atenção dos músicos norte-americanos, e não só norte-americanos, como outros de outras nacionalidades. E na década de 1950, James Brown começou a brilhar nas paradas e a se transformar numa espécie de ícone vivo. O gênero musical dele, a maneira de interpretar, as inovações foram se somando e somadas, inclusive, a outras características, as técnicas de outros tipos de música, inclusive até a música gospel. E vários fatos são curiosos, como é nada mais, nada menos do que ele ter vendido 100 milhões de discos. Tem algum compositor, alguma obra que sirva de referência? Como é que é feita essa escolha? A escolha das músicas é feita de músicas que nós costumamos ouvir e já ouvimos desde quando criança. Eu sou de 82, o Andrews é de 88, então a gente cresceu ouvindo muita música. Boa, meus pais, meu pai é um homem muito que trouxe essa influência, né? Que nos influenciou quando crianças ainda, da música boa, James Brown, Billy Paul, do jazz, do blues. Então a gente já veio com essa vivência toda, né? Essa bagagem toda. E aí, no passar dos anos, o repertório que a gente toca hoje em dia são de músicas que a gente está acostumado também a tocar, né?
como músicos da noite, ou como músicos de cerimônia, ou como músicos de eventos, etc. Né? Então são músicas que já fazem parte do nosso repertório de mercado, vamos dizer assim. Vocês têm preferência para a música norte-americana ou não? Ou é uma casualidade todos esses autores que vocês citaram? Ah, eu acho que a música norte-americana, como a Edu disse, tem esse destaque do groove, né? Muito mais, né? Então, a gente tira aí as coisas que a gente faz americana, James Brown, I Feel Good, por exemplo, essa linha do baixo que ele faz, o que a gente fez mais aqui de americana. Richards, Hit the Road Jack, né? Que é uma música que fica numa batida só. E aí ele fica, faz os grooves, faz os slaps e tal. Então a música norte-americana dá essa facilidade da gente explorar um pouco mais o groove, né? Nele. E aí e também ficar um pouco mais livre. Não que a música nacional não tenha isso. Aí na música nacional a gente acaba criando os grooves, né? Temos os grooves próprios, assim. Thank you.
sax foi o teu primeiro instrumento da escolha do instrumento, recaiu desde o começo, ou você optou por outros instrumentos musicais? É, meu primeiro instrumento foi o clarinete, né? Clarinete. É, foi o clarinete, eu comecei a estudar clarinete há 20 anos atrás, tinha 12 anos que eu tive, acabei optando por isso na igreja evangélica, eu tive esse primeiro contato com o clarinete, né? E em 97 eu iniciei meus estudos na ULM, na antiga ULM, que era localizado no Brooklyn, junto com meu irmão. Em São Paulo? É, em São Paulo. Junto com meu irmão trombonista, e eu entrei como clarinete lá. Estudamos até, eu fui até 2000 lá, com o professor Demétrio Lima, que era, era antigamente integrante da Jazz Sinfônica. E meu irmão seguiu lá, estudando com o professor Renato Farias trombone, né? E aí eu saí, e as coisas foram acontecendo no decorrer dos anos, né? E não tinha essa, eu não tinha essa pretensão de trabalhar ou ser músico profissional. E aí as coisas foram acontecendo no ano de 2001, 2002. Comecei a tocar nas noites de São Paulo e fazer eventos e bailes e etc. E trabalhando, né? Tinha o meu trabalho. Já trabalhei em escritórios de contabilidade, já trabalhei em outras coisas aí. E aí, em 2009, nessa transição de 2009 para 2010, foi o ano que eu encarei mesmo a música. Que eu comecei profissionalmente a me dedicar à música. E aí o saxofone, ele veio porque é um instrumento comercial, mais comercial do que o clarinete, né? Mais comercial do que o clarinete. O mercado é um pouco difícil, né? Então a gente faz algumas gravações de clarinete, de flauta, mas o saxofone é um instrumento que eu consigo ter mais renda, né? Vamos dizer assim, para segurar. Você já disse que você tem um trabalho paralelo. E você? Também algum trabalho paralelo ou exclusivamente a música? Exclusivamente a música, graças a Deus. Assim, já estou uns anos no mercado, né? Focado nela, sempre avante,
né? Sempre com uma música. E não é só esse projeto, né? Existem diversos projetos também, diversos estilos, diversos grupos. O sax, ele é muito versátil, né? Então, verdade. Com isso, abrange muita coisa. Então, continuo com a música e sempre avante. Quais são os projetos futuros? O que vocês têm em mente daqui para frente? Faço a pergunta a ambos. Respondo você primeiro, depois eu respondo. Tá legal. Eu acho, vamos ver se a gente está no mesmo, no sim, mesmo ideal, sim. Acredito que sim. Bom, é engraçado que a Chu, né, nosso projeto, ela começou assim, nada muito sério, né? Sem Marcos? Pretensões, né? É. Começamos a tocar nas grandes ruas de São Paulo no final do ano. Primeiro, para fazer um som,
né, para levar dinheiro, porque a gente se conhece, curte o som, um som do outro, e fazer esse lance novo, para levar arte para as pessoas, às vezes, que estão assim, eufóricas, saindo do trabalho, ou até saem para respirar, ou saem para depois do trabalho, vão fazer um lanche, alguma coisa, e sempre essas pessoas vêm de encontro com nós, né? Eu sempre escutava um som diferente, às vezes, em certas ruas, o som ele projeta bem, né? Então ele chama a atenção. E o fato disso, né? O som percussivo, um som da voz, do saxofone, como é que é feito? As pessoas ficavam ali, como é que faz? Será que tem alguma coisa no pé dele? Sabe? Tem um pequeno aspecto didático também. Sim. E com isso, a gente só pensou em fazer no final do ano, assim, só aproveitar a época festiva. Era uma época muito. Foi uma época muito, muito boa, né, para você tocar na rua. As pessoas param, prestigiam. E foram muitas pessoas, né, que pararam. E na nossa página no Facebook nós conseguimos angariar bastante pessoas também. Tem bastante fãs, pessoas que vão nos acompanhando e tal. E foi uma época interessante. Então, acredito que deu a gente essa possibilidade de pensar, projetar um futuro. E aí recebemos o convite também do Sesc. Fizemos uma semana de tocando lá no Sesc, esse mês que passou. Então, muitas coisas legais acontecendo. E de um trabalho que a gente não tinha pretensão nenhuma, né? Então as coisas... Que agora temos. E agora temos. E agora temos. Quem sabe, né? Cresceu, exatamente. É engraçado porque, assim, eu, por exemplo, pesquiso muito acesso, né, pela internet outros estilos musicais, se tem som que próximo do nosso, ou se já existe um trabalho igual ao nosso. De fato, acabei não encontrando. Somos, assim, exclusivos para isso. Então, o nosso projeto futuro é... Pioneiros. É que abriu o leque, né? Tanto nacional quanto no mundo, né? Mundial. Com esse som, com esse estilo, né? Porque somos livres, né? Então, não precisamos nada de ligar alguma coisa na tomada ou sempre tá parado, não. Podemos andar, o som, vamos nos encontrando, vamos brincando, nos divertindo. Só cuidar bem dos dentes. É, da boca, né? Da saúde, boca. Importante. E a gente foca muito nisso, né, Marcos? Das coisas daqui para frente, abriu o leque, realmente. É. Né? Com esse Por projeto. Por que isso que vocês estão cuidar falando? Cuidar da boca, dos dentes? Ah, porque não dá para... Isso cansa muito, né? Ele fica dependente de mim, eu fico dependente dele. Então, ele, quando, nessa técnica que ele vai fazendo, ele machuca a língua demais, né? Machuca a língua. E eu, por exemplo, as notas são muito agudas, então essa musculatura, se não estiver preparada, acaba cansando, né? Então, a gente tem que ter um preparo também, né? Físico para isso. Físico, mental e preparo respiratório, né? Mas é um desafio altamente satisfatório, não é verdade? Ah, sim. É, realmente, a gente entra no embalo, né, cara? E vai, a gente não para. Se diverte e vive o som. Tá cansado, vai, mas nossa, lembra dessa? Vamos tocando. Vamos tocando. Exatamente. Não temos um repertório pronto, mas é o que a gente toca o que a gente lembra. Exatamente. Porque a gente não faz ensaio. A gente começou tocando nas ruas, assim, sim, como fosse um ensaio aberto. Então o fato que ele tinha falado um pouco agora, que ele conhece as músicas, são as mesmas que eu conheço, a gente só, na hora, vê o tom. Ah, tá em tal tom, então vamos tocar. E vão lembrando, vão tocando. Ah, e agora é essa, vamos. E agora é esta. É assim que foi acontecendo. É uma loucura. Mas é muito satisfatório, como o senhor disse. É muito bom. Foi tudo ótimo, foi tudo, assim, esplêndido. Né, tanto é equipe, áudio, vídeo, né, entrevista, o maestro, as pessoas, foi tudo assim demais. Estamos muito felizes com essa mais uma realização para nós. A forma de fazer arte nas ruas que a Tio Sete Sax tem encarado tem mostrado pessoas com níveis diferentes de cultura e social
que têm o mesmo desejo e se sentem revigorados, se sentem felizes ao sentir que a música tá entrando e tá tocando na vida dela. Obrigado a todos. Músicas que levam chegam ao fim. Nós queremos agradecer a participação do duo Two Set Sax, e queremos agradecer a você, amigo telespectador, que nos brinda com a sua presença. Seja sempre conosco. Até o próximo programa.